da Terra, ele, nós temos dois programas de prevenção atualmente na Terra da Sobriedade para crianças e adolescentes. E essas crianças e adolescentes, eles são filhos ou familiares de dependentes químicos. Então são crianças que convivem diariamente com o uso de drogas na casa delas ou na vizinhança. Então elas estão crescendo observando pessoas usando droga e isso é um fator de risco. Tanto porque elas aprendem a usar, quanto porque elas sofrem as consequências de quem usa. Violência, assédio, abusos, desrespeito, negligência. Então nós temos dois programas. Um no sábado de manhã, que é o Meninos da Terra. Funciona todos os sábados, de 8 da manhã até as 2 da tarde. As crianças chegam, tem um momento que a gente chama de espiritualidade. Depois eles têm atividades diversas na área de cultura, lazer, informática, esporte e várias oficinas com um foco preventivo. Então, as crianças trabalham com todo tipo de atividade, mas com foco na prevenção. E quais são esses princípios de prevenção? Diálogo, respeito, uma visão de tolerância com dignidade, com respeito. E principalmente o treino da honestidade, da sinceridade e da sobriedade. É o primeiro dia que eu vim, né? E eu gostei muito daqui dos meninos da Terra. E também eu achei muito legal aqui, como a piscina é muito legal, as pessoas ficam olhando a gente, o esporte. Eu venho aqui há 7 anos, gosto muito dos meninos da Terra, acho muito legal e acho que é um exemplo a gente não usar droga, igual muitas pessoas usam. Importante para ensinar a gente a não ir pro mundo do crime, a gente não fumar droga, não mexer com essas coisas, eles ensinam muito a gente. Vou querer trabalhar aqui no futuro porque ensina as crianças a não ir pro mundo do crime e a não usar drogas. Pessoas educar as crianças, aqui ensina que não pode usar droga, não pode beber, ensina muito. Entendeu? As crianças que eu venho aqui, eu nunca usei droga na minha vida, entendeu? Por isso que eu gosto de vir aqui. Eu gosto de um lugar que não usa droga, entendeu? Porque droga pra mim é sujo, tudo sujo. Bebida também, não uso nada, nada de química eu uso. Quero que meus filhos também cresçam e sejam igual eu. Aí eu quero que eles aprendam aqui dentro, entendeu? Como é que é a vida do pessoal que usa droga aqui dentro e está tratando? Eu sou terapeuta ocupacional. Em outubro agora completo 3 anos que eu estou trabalhando aqui na Terra. Mas há alguns anos atrás eu fui voluntária dos Meninos do Índio. Na época eu chamava Meninos do Índio ainda, né? E aí eu fiquei, acho que por volta de 2 anos aqui de voluntária, vindo aos sábados de 15 em 15 dias. Eu acho que a maior importância desse programa é que as crianças e adolescentes façam o que elas precisam fazer, que é brincar, é se divertir. A ocupação da criança e do adolescente está muito envolvida com o brincar, né? O envolvimento com outras crianças, num ambiente saudável e a prevenção do uso de drogas, né? A gente aqui é um contraponto de tudo que elas vivem lá fora. Então, se lá elas vivem violência, aqui a gente tenta passar o amor para elas. Se lá elas vivem num ambiente onde todo mundo usa drogas, se violenta, se agride, aqui é um ambiente onde as pessoas não usam drogas, as pessoas se tratam com carinho, se respeitam. Então, é fazer um contraponto de tudo aquilo que elas vivenciam lá fora. E agora nós estamos com um público também, que são os filhos dos adolescentes que um dia foram crianças e frequentaram aqui.
né, que inclui inclusive a Natália, que tá aqui no meu colo, lindinha. Aqui vem crianças de todas as idades, de todos os tipos, de tudo quanto é lugar, tudo quanto é jeito, tudo quanto é cor, quanto é tipo, estilo. E nós estamos abertos para receber todo mundo. Gustavo Ferreira, tem 2 meses que eu estou no projeto Meninos da Terra, sou voluntário de informática, tento conscientizar eles o uso certo, correto, né, de que é uma ferramenta perigosa, a internet, ensinar um pouco de geral na informática. É um projeto de prevenção às crianças carentes, né, prevenção de drogas, né? E, de certa maneira, é uma forma de ajudá-los em todos os aspectos, creio eu. Que eles estão acostumados em casa de serem só reprimidos, né, em tudo que eles fazem. E aqui é um espaço onde eles têm mais liberdade de expor as ideias, os problemas. Muitos vêm para se conscientizar mesmo, de expor também os problemas da vida deles. Acho que a assistente social está sempre dando um apoio ali. Não é só piscina, não é só comida. Acho que tem algo muito mais além disso. Eu já escutei relatos de muitos que chegaram aqui na infância novos e saíram na adolescência já com trabalho, com indicações, né? Que aqui a gente não tem nenhum curso profissionalizante, mas tem parceria com o SESC, com o SESI. Que tem alguns cursos, né? Os voluntários, né? Quem trabalha no projeto faz a semana inteira para acontecer no sábado, né? Mas as crianças só vêm ao sábado e durante a semana até a assistente social e a pedagoga que vai visitando essas crianças em casa para ter uma familiarização melhor, né? Vai nas escolas. É isso. As atividades que tem aqui é piscina, tem a sala de informática, a gente estava com o pessoal do grafite, música, pessoal do cinema e sementinha que a gente está plantando em cada um, é conta gotas, né, cara? Souza Lopes e eu sou uma voluntária aqui na Terra da Sobriedade. E nós instituímos aqui um projeto que chama VATES, que são os Valores da Terra. E com a participação das crianças nas atividades, participando da espiritualidade, participando das próprias oficinas e trazendo, por exemplo, uma declaração de que participou, frequentou a escola, de que pode pegar um livro aqui e trazer o resumo, tudo vale VATES. E os VATs são trocados no final do último sábado do mês no bazar por prendas. Coisas de escola, roupas, bicicleta, bola, bala, paçoca, bombom. Então eles adoram isso porque na verdade mostra que o sacrifício vale alguma coisa. É para eles aprenderem o valor da troca, o valor das coisas, que nada no mundo é fácil, tudo a gente tem que fazer a parte da gente e tem uma retribuição.
programa Meninos da Terra, esse programa de prevenção de crianças e adolescentes aqui na Terra da Sobriedade, é a coisa mais bonita, mais bacana, é o programa mais importante para nós, porque quem trata, nós que também cuidamos do tratamento e da reintegração social de pessoas que já passaram pela dependência química, a gente que está trabalhando lá no fim da linha, a gente com essa experiência toda, nós já começamos a ver como é que as pessoas entram no problema da dependência química, de uma maneira distraída, de uma maneira inocente. Então, hoje, a Terra da Sobriedade acredita que a prevenção é a melhor coisa que o mundo pode fazer com as crianças. A prevenção da saúde, a promoção da saúde, a prevenção dos problemas sociais, a prevenção da vulnerabilidade. Então, é a coisa mais importante. E se para você também a coisa mais importante que você acha é um mundo melhor, um mundo cheio de pessoas que tiveram uma infância bacana, que tiveram uma adolescência bacana e que puderam ter uma infância protegida, uma infância menos vulnerável, uma infância mais feliz, você pode vir trabalhar conosco, você pode vir nos ajudar, porque para nós isso é o mais importante. Obrigada. Solicita, né, que todos que queiram participar, doando material, brinquedo, roupas, bijuterias, qualquer coisa, para eles é importante. O projeto é muito bom. Eu não quero que acabe. Espero que vocês venham e sejam muito bem-vindos. Essa casa aqui é igual o coração de mãe. Sempre cabe mais um. Quer estar junto? Vem para cá. Vem pros meninos da terra que vai ser divertido.